Já podes. Ah, já não tens o carro. Para este tipo de footage que eu estava a procurar. Olha, ao nosso lado. Nada. Mato? O quê? Não sei onde é. Olha, aí. Adoro este tanque. Ah. Mas tu matas, quer dizer, eu merecia mais. Eu já tinha disparado 3 vezes contra esse gajo. O filme tem animação melhor. Oi? Mandei um tiro no prédio. Ah, pá. Vamos ver. Mandei um tiro no prédio, mano. O gajo tinha metade do tanque fora e eu acertei no prédio. Lembramos ele está na flecha ou é? Merda, fiz uma curva errada aqui nos prédios. Faltou outro. Dois? Sim, ainda está com. Ah, é o do fumo. Comigo? Estou atrás de ti. Está aí bué da gente. Foi um tiro. Oh, oh, estás a meter para. Ah, ai, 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 ai. Estás tu a ver? Não, era lá ao fundo, era lá ao fundo. Esses ainda estão na mesma. No, no. Não, agora estou frente. Não consigo descurar. O gajo estava a apontar para a frente, pensava que eu ia passar à frente dele, eu virei. Logo. A granada que sai do topo do tanque. É. Daquela cena que tem lá dentro, vai sempre parar tipo a 5 milhas das outras. Sai daí agora. Ah, não, pronto. Certo.